Oi, gente, tudo bom com vocês? Estamos de volta para mais um vídeo e hoje eu vim falar aqui com vocês sobre consumismo, né, minha gente? Será que vocês precisam realmente de todos esses produtos de cabelo aí que vocês compram? Ou será que vocês estão comprando produtos capilares somente para acumular? Então, gente, eu já tinha pensado em trazer esse vídeo para vocês há algum tempo, desde quando eu vi um vídeo no canal da Carol Lucas, que é um canal que fala sobre perfumes, que falava sobre uma coisa mais ou menos parecida, não, parecida realmente, só que se tratando de perfumes, né? Se eu não me engano, o título do vídeo é Perfumes, você compra pra usar ou pra acumular? Então eu tinha decidido trazer um vídeo parecido porque eu achei o tema assim super interessante, só que aí eu fui deixando as coisas passarem e não gravei o vídeo. Hoje então eu vim separar uns produtinhos para indicar para vocês de compras da Black Friday, né? E eu achei que seria pertinente falar sobre esse tema aqui no canal, né? Falar sobre consumismo. Será que você realmente precisa de todos esses produtos de cabelo que você tem aí na sua prateleira? Ou será que você está comprando realmente só para acumular, né? Só para deixar aí bonitinho na sua prateleira? E assim, eu sei que eu não sou a pessoa mais indicada para vir falar sobre isso aqui com vocês, né? Porque eu não sei vocês, mas eu quando vou ver resenha de um produto, se eu já tinha vontade de comprar antes, quando eu vejo a resenha, eu tenho mais vontade ainda, né? Só que essa não é a intenção aqui do canal. Por isso que eu sou assim bem detalhista nas minhas resenhas. A intenção é que você não gaste o seu dinheiro com uma coisa que não vai suprir a necessidade do seu cabelo, que não é aquilo que você está procurando. Tanto que eu faço resenhas assim bem detalhistas mesmo, falando todo o processo, qual que é o resultado, a textura que o cabelo fica, a aparência que o cabelo fica, para que a partir daí vocês decidam se é aquele resultado que você quer para o seu cabelo ou se aquele resultado não é satisfatório para o seu tipo de fio. E assim, eu cheguei num ponto de consumismo, gente, bem grande. Quando eu comecei aqui o canal, eu não tinha muitos produtos, né? Se você ver aí meus primeiros vídeos, você vai ver que eu gravava em frente a uma prateleira. Eu acho que eu tinha uns 5 produtos mais ou menos. Só que aí, à medida que o tempo vai passando, tu vai conhecendo mais produtos, mais novidades. As empresas vão lançando coisas o tempo todo, gente. O tempo todo tem lançamento, tem compra e você precisa ter. Pro seu cabelo ficar lindo, você precisa disso. E isso acaba, né, que vai incentivando a gente, impulsionando a gente a comprar mais ainda. E também nos grupos de cabelo do Facebook, né? Eu acho que por isso que eu me afastei um pouco dos grupos de cabelo do Facebook. Aquilo ajuda muito, incentiva muito a tu ficar gastando. Tu vê lá, tua coleguinha testou tal produto e já tá postando lá o resultado e não sei o quê. E eu tenho mais produtos, eu conheço, já testei tantas coisas. Isso dá vontade de você também testar, né? Porque quem testa mais, sabe mais. E eu, como uma pessoa assim que tem um canal que fala sobre produtos de cabelo, preciso conhecer os produtos de cabelo. Então isso fez com que eu saísse gastando meu dinheiro à torta direita com produtos de cabelo. Gente, eu já tinha tanta coisa que eu não conseguia nem testar. Então eu tinha aqui os produtos na minha prateleira e as pessoas me perguntavam, não sei o quê, e eu não sabia dizer porque eu nunca tive tempo de testar. Tinha produtos que ficavam aí meses parados. Foi então que eu decidi que eu não compraria mais nada, mais nenhum produto, até que eu conseguisse usar todos os produtos que eu tivesse aqui na minha prateleira, que eu conseguisse falar com propriedade para quando alguém me pedisse, né, indicação de um produto, o que eu achava sobre o produto, até que eu conseguisse falar com propriedade sobre cada produto que eu tivesse aqui na minha prateleira. Então isso fez com que eu diminuísse bastante aí as minhas compras, né? Porque antes eu comprava caixas e caixas de produtos chegavam aqui em casa. Depois dessa decisão minha diminuiu assim bastante mesmo. Mas eu ainda continuava comprando porque sempre tem lançamento e a gente sempre tem essa curiosidade de testar. Daí a minha última decisão, né, que fez com que eu diminuísse mais ainda essa minha vontade, essa minha gana de ficar gastando todo o meu dinheiro em produto, foi decidir que eu não compraria mais tanta coisa. Antes eu comprava tipo 10 máscaras de uma vez. Agora, quando eu vou comprando de uma por uma e não vou comprando tantas até que eu faça a resenha dos produtos que eu trouxe, né? Que eu comprei pra fazer resenha. Tem muito produto que eu comprei realmente pra fazer resenha há muito tempo. Acho que desde bem quase do início do canal e até agora eu não consegui trazer resenhas aqui pra vocês. Então eu decidi que até que eu fizesse resenha dos produtos que eu venho comprando pra trazer resenha, eu também não compraria mais produtos, né? Isso realmente diminuiu bastante e ajudou muito a controlar esse meu, né, essa minha necessidade de ter bastante produto. Eu realmente não preciso, você também não precisa ter 30 máscaras de hidratações, 30 máscaras de reconstruções e nutrições pra manter o seu cabelo saudável, né? E essa reflexão que eu quero trazer aqui para vocês com esse vídeo, né? Para que vocês pensem o que vocês precisam ter e o que vocês
querem ter. Então, antes de vocês fazerem qualquer compra aí, né, de qualquer vício que vocês tenham, não só relacionados a produtos de cabelo, não gastem todo o dinheiro de vocês com uma coisa, porque possa ser que venha fazer falta em outra coisa. Então, antes de tudo, pensem: vocês precisam ou vocês querem ter esse produto? Vai fazer falta o dinheiro que você vai investir nesse produto em outro lugar? Será que não vai ficar faltando aí em outra coisa mais essencial ainda, que tem uma prioridade maior na sua vida e não no seu ego? E assim, realmente vocês não precisam, nós não precisamos de milhões de produtos para cuidar dos nossos cabelos. Eu acabo tendo um pouquinho mais em virtude do canal, né? Obviamente, se eu não tivesse o canal, eu com certeza, né, depois desse tratamento aqui que eu tô fazendo no meu psicológico, teria bem menos produto. E no próximo vídeo eu venho trazer aqui para vocês os produtos que eu considero essencial, né, para você ter no seu cronograma capilar para cuidar dos seus cabelos. Mas isso é um cronograma para quem realmente gosta de cuidar de cabelo, né? Não é que é porque você não pode gastar, você não precisa gastar todo o seu dinheiro com produtos de cabelo, você vai ter lá três produtinhos para cuidar do cabelo e deu. Quem gosta de cabelo, né, quem gosta realmente, quem tem prazer em cuidar dos fios, assim como eu tenho, é precisa de um pouquinho de produto a mais. Pessoas que têm química no cabelo também. Então, no próximo vídeo eu venho trazer aí um cronograma completo com todos os itens que eu acho essencial, sem faltar, mas também sem deixar, né, aquele quantidade de produto exagerado aí no seu cronograma, para que você consiga manter os seus fios saudáveis. Mas é isso aí, né, gente? Esse é o vídeo de hoje e eu espero que vocês reflitam mais, né, depois de verem esse vídeo, com relação às compras de vocês. Se vocês realmente precisam, se vocês só querem realmente comprar aquele produto. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se gostaram, não esqueçam de sair sem deixar aquele joinha maroto, que isso ajuda muito a divulgar o vídeo. Super beijo e até a próxima!